do Brasil. Alô, ouvintes do Brasil. Alô, ouvintes do Brasil. Alô, ouvintes do Brasil. Brasil! Cheguei! Estou aqui! José Silvério! Gol! Campo Arce passa pela direita, por dentro vem Itamar, vem Christian também, ele tocou pra ele, Christian de primeira pra Alex, dominou, fintou, que golaço, e bateu, fintou, goleiro, e que golaço! E que golaço! E que golaço! Alex chapelou a três adversários, chapelou Rogério Ceni, tocou pro fundo do gol! Gol do Palmeiras! Alex, camisa 10! Um gol para enfeitar o futebol! Um gol fantástico, sensacional! Correu, bateu, espalmado e bateu, Hugo desceu, passe, deu gol! Gol! Do São Paulo! Eu vi os lábios do torcedor tremendo! E lá de dentro, saiu com uma emoção, como um vulcão, saiu um jato de amor, com um grito de gol! O árbitro acerta outra vez o seu cronômetro, arredonda um, o outro com dois, um em cada braço, vai autorizar a pita, bola rolando no Morumbi. Aqui na Pantanquente saiu 840, semi 90,9, saiu o Palmeiras. Amigo Pierre, tocou na frente para o Pina, tenta finta, tenta a bola, tira Renato Silva, recupera Rogério Ceni, apertado, afastou, caiu Renato, ficou de presente para Diego Souza, recupera Meira, entrou, bateu para fora pela linha de fundo. Numa bobeira, primeiro no Racon, depois Rogério Ceni teve dificuldades, aí para completar tudo, caiu de maduro. Renato Silva, quase que o Palmeiras chega no primeiro gol. Richarlison abriu para Jorge Wagner, por dentro para Hernanes. Hernanes lançou na meia para Dagoberto, para Washington, disparou, espalma, marcou. Ataque do São Paulo na roubada de bola, quando Edmilson vacilou, quase que o São Paulo chegou. Vai se aproximar do grande ciclo, já passou pela divisória, apita o árbitro. É fim do primeiro tempo do Morumbi. São Paulo 0, Palmeiras 0, vem aí, Milton Neves. Muito obrigado. E vai autorizar o começo do segundo tempo, a saída do time do São Paulo. Bola nos pés de Dagoberto, apita o árbitro, bola rolando no Morumbi. José Silvério. Dagoberto tocou para o Washington, que recuou do campo de defesa, soltou para Miranda, Miranda para André Figueiredo, André Figueiredo, tem Sérgio Patrick, agora vem o Palmeiras, cruzou o armeiro na zaga, pegou Diego Souza, bateu, Rogério, peca no meio do gol, a bola fez uma curva, quase fugiu do Rogério, Quezada. Quase. Primeiro, dominou, saiu jogando na sua intermediária com David Sacconi de presente para Júnior César, arrumou a jogada para Richarlison, para Arouca, de frente para o gol, vai arriscar, mas...
Ele bateu firme, não vai gol. Jogada plástica bonita para o ano. Tem Palmeiras, Armeiro chegou. Nossa, o pessoal não tá caprichando muito hoje, não, hein, Quesada? Não tá, e deu um grito aqui. E aqui vem São Paulo na marca de 30, lançada, Arouca, rolou para Borges, dominou. Nossa senhora. Podia ter ficado quietinho, não precisava nem ter ido no lugar. Apito, o árbitro é fim de jogo no Morumbi. São Paulo 0, Palmeiras 0. Vem aí, Milton Neves, Sérgio Patrick e o terceiro tempo. Jornada para o segundo tempo que importa. O árbitro confere o seu cronômetro, vai autorizar o começo do segundo tempo. Apita a bola rolando no Pacaembu. José Silvério. Aqui na Bandeirantes, a M840, FM 90,9. Saiu Santos. Dominou, girou, pisou na bola, fez a volta na esquerda para Dentinho, bateu, espalmou Felipe, largou, pega de novo. Pratão. Toma a distância, Jorge Lucas para cobrança de falta pelo time do Santos. Juntinho à linha lateral, lá pelo lado esquerdo do ataque. Autorizado, vai levantar na área. Bateu direto, é gol! Gol! Do Santos! Por enquanto eu fico com Jorge Lucas. A bola foi batida na boca do gol. Houve um desvio de Kleber Pereira, um desvio de Chicão, mas de qualquer forma Jorge Lucas é que bateu. E bateu direto pro gol. Na marca de 6 minutos, etapa final do jogo, aberto o placar no Pacaembu. Santos 1-0. Campeonato Brasileiro aqui, Pacaembu, 31, segundo tempo. Santos 1-0, Corinthians 0. Cláudio Zay. Escanteio na ponta esquerda, Jorge Henrique toma distância para a cobrança, tá 1-0 para o Santos. Jorge Henrique correu, bateu na boca do gol, afastou Jorge Lucas, a bola subiu, saiu Felipe, tirou de soco, toca de cabeça, afasta, para, voltou para Elias, Elias para Jorge Henrique, cruzou, subiu, tocou, Maradona, bateu na trave, vai bater, é gol! Corinthians! Salve o Corinthians, campeão dos campeões, Chicão, camisa 3. Mas o Bill também reivindica o gol pra ele. A bola bateu na trave, depois da cabeçada de Jusilei, voltou e entrando chegaram Chicão e Bill. Os dois foram para a bola, mas me parece que Chicão, quando tentou o carrinho, chegou primeiro. Mas tudo para confirmar. O golzinho difícil de ver daqui de cima, Alexandre Prata. O José Silvério é único, é um estilo criado por ele. É um estilo sem dúvida alguma. Tecnicamente é uma coisa muito, muito destacada. Eu digo a você que, na minha opinião, é perfeito. Atinge a perfeição. Ele consegue dar o ritmo ao jogo, a aceleração necessária, com a emoção necessária. É um estilo completamente diferente. 8:40 e vem aqui no campo de ataque, descendo, arrancando o time do Corinthians do lado esquerdo do campo. Vem com Pio, tentou a finta, adianta a bola, vai para a cobertura, tira a daga do Santos, afasta dali. Volta no lado esquerdo do campo para Dudu, recolheu o Dudu, acionado, passou, pediu a jogada, Egídio, ele tocou, Egídio cruzou, lá na direita, ficou para Leandro, bateu, é gol! Do Palmeiras!
17. Cruzamento na entrada de área. Ninguém dava nada pro lance. Leandro Pereira de Passas por gol. Girou de perna esquerda e tocou forte no canto esquerdo. Rogério Ceni foi mal. Saiu do lance. E a bola morreu no fundo do gol do São Paulo. Na marca de 31 minutos. Etapa primeiro de jogo. Aberto. O placar na Arena Palmeiras. Leandro Pereira, camisa 17. Palmeiras 1, São Paulo 0. Alexandre Pretzel. Palmeiras não tinha chutado uma bola ainda, Silvério. Via o São Paulo tocando a bola, tocando, mas na primeira, Leandro Pereira, quando caiu pra ele, ele arriscou. A bola desviou no Dória, o Rogério deu uma puladinha atrasada. E ela morreu lentamente no fundo da rede. O Rogério levantou os braços para os companheiros do São Paulo. Será que ele acha que falhou? 1 a 0 para o Palmeiras, Leandro Pereira. E saiu reclamando da defesa, né? Escanteio da ponta direita. Correu, levantou o Robinho da boca do gol. Estourou! Do Palmeiras! Vitor Ramos, camisa 3, de cabeça! Cobrado o escanteio por Robinho para a levantada na área, na entrada na pequena área. Vitor Ramos chegou pelo lado esquerdo da defesa, pegou firme de cabeça e botou no fundo do gol. De Rogério Ceni, na marca de 40 minutos, 30 segundos, primeiro tempo do jogo, Vitor Ramos, camisa 3, Palmeiras 2, São Paulo 0. Oi, pressão! Vitor Ramos sozinho, e a segunda vez, assim que saiu o primeiro gol, ele cabeceou no travessão, um chute como você tinha dito, Silvério, e agora... Ele sobe bem, só um minutinho, vem São Paulo, bola para chegada de Michel Bastos, pisou, dominou, cruzou no corpo do zagueiro do Palmeiras, Pretzel. E aí o Vitor Ramos subiu sozinho, no meio de Hudson, Toló e Dória, dos três, sozinho, cabeceou e cumprimentou, o Rogério ficou parado, sem reação. É mais um gol do Vitor Ramos, o segundo dele com a camisa do Palmeiras em 15 jogos, Palmeiras 2-0 no placar, e provavelmente o Osório vai dar um bilhetinho para algum zagueiro do São Paulo. Alguém pode marcar a bola aérea do Palmeiras, Silvério? É, e lembra que a gente tinha falado há poucos instantes atrás que a defesa do São Paulo estava uma brincadeira, né? Batendo cabeça. Parial para Lucas, Lucas tentou a finta, levou o primeiro, soltou para Dudu, recolheu Dudu, Arouca na esquerda, Dudu tocou para Arouca, passa por pé dele, pega a jogada, Egídio, entrou, cruzou, chegou Rafael Marques, é gol! Palmeiras! Rafael Marques, camisa 19! Um contra-ataque fulminante! Bola de pé em pé! O Palmeiras chegou no lado esquerdo do seu ataque e a defesa do São Paulo, onde estava? Estava a defesa do São Paulo. Egídio rolou para trás, a bola passou à frente da pequena área. Veio aqui na direita, pedindo, me chuta. Chegou Rafael Marques, bateu cruzado e botou no canto direito de Rogério Ceni. Na marca de 13 minutos, segundo tempo. 3 Palmeiras, 0 São Paulo, Leandro Quezada. Repetindo o placar do Paulistão, mais uma vez 3-0. Como você disse, fulminante ataque do Palmeiras. Dudu pro Arouca, Arouca pro Egídio, Egídio pro Rafael Marques. Os jogadores do São Paulo tentaram se esticar todos. E aí o Rogério Ceni, mais uma vez, fechou um dos cantos. E o Rafael Marques tocou naquele que estava livre, um belo gol do Rafael, décimo gol dele, artilheiro do ano
3-0, goleada palmeirense aqui no Allianz Parque, José Silvério. E a gente tinha falado um pouquinho antes, lembra, né, Zaidan, que essa defesa do São Paulo é uma tragédia. Soltou o bom passe, tocou para a chegada de Egídio, livre, cruzou para Cristaldo, é gol! Rafael Marques, livre na esquerda, Egídio chegou, dominou e cruzou, livre na direita, Cristaldo subiu e tocou de cabeça, Rogério passou por cima da bola e ela morreu no fundo. São Paulo, na marca de 27 minutos, etapa final do jogo. Cristaldo, camisa 9, Palmeiras 4, São Paulo 0. Leandro Quezada. Uma pancada histórica do Palmeiras contra o São Paulo aqui no Allianz Parque. Goleada já supera aqueles 3-0 do Campeonato Paulista. Numa jogada fantástica do Egídio, lançamento do Egídio, como se fosse com as mãos, na cabeça do Cristaldo, não precisou nem correr muito. Quando a bola veio, uma cabeçada forte, o Rogério mais uma vez, até acho que falhou, viu, Silvério? Pulou atrasado o goleirão de São Paulo, mais uma vez, tá mal o Rogério hoje, hein? Cristaldo, 4-0! O Palmeiras goleia o rival São Paulo pelo Campeonato Brasileiro. Falhou sim, Quezada. E a bola passou por baixo da barriga dele. Passe para o Bruno Henrique, para Fagner. Dominou, fintou, limpou, rolou para trás, para Bruno Henrique. Dominou, bateu, é gol! E que gol! Uma bela jogada de Fagner pelo lado direito no ataque do Corinthians. Ele chegou, cruzou, houve o rebate na entrada de área. Apareceu Bruno Henrique, dominou, girou, bateu alto no ângulo direito do gol do Botafogo. 23 minutos, primeiro tempo do jogo, aberto o placar na Arena Corinthians. Bruno Henrique, camisa 25, Corinthians 1, Botafogo 0. Fascincane. Perfeita triangulação pela direita do Fagner ali com o Guilherme, o toque para trás com muita inteligência do lateral do Corinthians, tirou toda a zaga do Botafogo de marcação e de forma assustadora nenhum volante do Botafogo para encostar do Bruno Henrique, que parou, olhou, mirou o ângulo ali direito do Sidão, falou, acho que vai ali mesmo, é o único espaço que tem, e guardou com muita eficiência. Segundo gol dele neste Campeonato Brasileiro, segundo na temporada. Vem Botafogo, bola batida, é gol! Do Botafogo! Botafogo! Uma arrancada pelo lado direito do campo! Neilton dominou, penetrou na lateral! Eu pensei que ele ia sair com bola e tudo pela linha de fundo. Aí ele bateu cruzado, Cássio foi mal pro lance! A bola passou por ele, pegou no travessão e morreu no fundo do gol do Corinthians! Na marca de 27 minutos, etapa primeiro de jogo, empate! Fascincane. Pois é, e o Leandro também estava por ali, Silvério, com a camisa 10 para fazer essa finalização de longe, os dois próximos, ele e o Neilton, e ele acertou um balaço sem ângulo. Aliás, eu ia te perguntar, porque eu não tinha certeza nenhuma. É, não, mas tava o Leandrinho por ali, Silvério, maravilha, tá tudo ótimo, por essa camisa qualquer coisa serve, viu? Mas ali, o Leandro estava sem ângulo, o Cássio esperava o cruzamento, ele simplesmente acertou entre a trave e o Cássio. Um belo gol, foi muito feliz no chute,
1-1, empata o jogo, o time do Botafogo. Tenta o time do Corinthians no campo de ataque, Marquinhos Gabriel foi lançado, dominou, fintou, limpou, invadiu, bateu e que golaço! Marcação de Diogo, chegou na lateral de área, arrumou um pouco mais, chegou um pouco mais perto, e aí levantou a cabeça, olhou pro gol, bateu de perna esquerda, cruzado, bola atravessada, no fundo do gol do Botafogo, Marquinhos Gabriel, camisa 31, 7 minutos, segundo tempo de jogo, Corinthians 2, Botafogo 1, Felipe Fassincani. Marquinhos Gabriel esticou a bola e passou por dois cones, parecia no lance, viu, Silvério? Porque tanto o Emerson Silva como o Diogo ficaram apenas observando o jogador do Corinthians invadir a área pela ponta direita com muita facilidade e colocar também no canto direito do Sidão, que nada pode fazer. Belo gol do jogador do Corinthians, o terceiro dele com a camisa do clube, o segundo no Campeonato Brasileiro, está na frente o dono da casa, 2-1. Autorizado, correu, bateu na boca do gol, bola desviada, bateu Bruno Henrique, é gol! Gol! Do Corinthians! Salve o no peito, adiantou, pegou de perna esquerda e botou no fundo do Botafogo, na marca de 43 minutos, etapa final de jogo, Bruno Henrique, camisa 25, Corinthians 3, Botafogo 1. Felipe Fassincani. Silvério, muito me assusta que o Ricardo Gomes, que foi um baita de um zagueiro, não consegue passar absolutamente nada para essa defesa, que é extremamente passiva. Eles assistiram ao Balbuena subir de cabeça no cruzamento do Fagner e depois o Bruno Henrique dominar com o peito, olhar para cima, olhar para a torcida e falar: vou fazer mais um para vocês, né? O jogo tá vasto, tá morno, e coloca com força no ângulo direito. Terceiro gol dele do brasileiro, terceiro da temporada, o sexto com a camisa do Corinthians, que mata o jogo 3-1. A bola sobrou para Neymar na área, dominou, fintou, chegou na cara de Felipe. Com enorme categoria, só quem sabe pode fazer. Meteu por baixo, tocou por cima do goleiro e botou no fundo. Na marca de 5 minutos, 30 segundos, etapa final do jogo. Neymar. Camisa 11, o segundo dele, o quarto do Santos 4, Flamengo 3, um jogaço para a história do futebol na Vila Belmiro, Leandro Quezada, mas só um minuto, responde o Flamengo com o Léo Moura, derrubado pelo Léo, é falta, entre o Paulo Marcon. A exatidão é a grande qualidade dele. O gol, cada gol que José Silvério narra, uma emoção única, singular. Da segunda etapa final. São Paulo 0, Galo 0 ainda no primeiro tempo. E vem São Paulo, bola tocada para Luiz Fabiano, dominou, girou, cruzou, tirou, marcou, quase gol! Porque tudo o que acontece na hora do jogo é absolutamente inesperado. Eu não me lembro nunca de ter narrado um gol igual ao outro. Do São Paulo!
37. Como um centroavante, um narrador vive de gols, sonha com eles. Dono de uma artilharia só comparável com a de Pelé, José Silvério sonha com um gol que espera narrar no domingo, 13 de julho de 2014, no estádio do Maracanã. E vai sair jogando outra vez lá pelo lado direito do campo. Brasil, bola tocada para Paulinho. Pisou na bola, tentou a finta, girou para lá, para cá, tocou de novo para Hulk. No triângulo para Daniel Alves. Levou pela direita, Fred pediu, ele cruzou, afasta o zagueiro. Pegou, Neymar, bateu, é gol! José Silvério é um homem que ama o que faz. É esse sentimento doméstico talvez a razão de ter recusado tantos convites para seguir carreira na televisão, ir além. Às vezes eu tenho dúvidas enormes a respeito da minha profissão, principalmente nos tempos atuais, em que você fala do mundo da internet, do mundo da televisão, você está na sua casa, e eu não sou diferente disso, vendo um jogo pela televisão, nos dias de hoje, com HD, com essas coisas todas, com essa evolução que a televisão teve nos últimos anos, e o rádio não teve evolução nenhuma, o rádio é a mesma coisa, essa evolução me faz pensar, puxa vida, como é que eu consigo ainda ter ouvinte no rádio? José Silvério, uma das vozes mais potentes do rádio brasileiro. Tchau, amor, já tá na hora. Hoje o jogo é duro. Deixa eu ir. Táxi, táxi! Boa tarde. O senhor pode me levar ao estádio, por favor? E aí, gente, tudo bem? Vamos arrebentar hoje, hein? Silvério. Oi. Aqui é a escalação de hoje. Legal, obrigado, tá? Vamos conferir aqui pra ver o que dá. E aí, gente, tudo pronto? Ok, Silvério. Então tá bom, vamos em frente. Alô! Ouvintes do Brasil, e começa mais uma transmissão de futebol. Oferecimento? Pastilhas FIC, patrocinadora oficial da voz do torcedor brasileiro. Bateu! É gol! E que golaço! Agora, no comando da jornada esportiva Bandeirantes, José Silvério, trazendo em cada lance a maior emoção. Que golaço! Fique com a melhor transmissão do Brasil, com José Silvério. Alô, ouvintes do Brasil. Cheguei! Estou aqui! José Silvério! Autorizado, vai levantar da grande área, pediu lá todo mundo, ele levantou, subiu, bateu, virou, é gol! Gol da Alemanha! Camisa 13, escanteio batido, mau posicionamento da defesa brasileira, a bola caiu na meia esquerda pelo alto, pedindo bichuta, Miller pegou de voleio e botou no fundo do gol do Brasil, na marca de 10 minutos, primeiro tempo do jogo, aberto o placar do Mineirão, Miller, camisa 13, Alemanha 1, Brasil 0. Leandro Quezada. Pois é, né? Uma concentração enorme de jogadores na cobrança de escanteio no primeiro pau. E aí simplesmente o Miller atrás de todos eles no segundo pau, esperando a bola chegar. Olha, uma jogada que nem em várzea a gente observa. Que erro absurdo de marcação, 1-0 Alemanha, quinto gol do Miller, Silvério. E vem de novo o time da Alemanha por dentro, para a tocada, para Klose do comando, para Klose, para Miller, bateu, voltou, é gol!
dupla derrota para o Brasil. Um gol de Klose, que passa a ser o maior artilheiro da história da Copa. E 2-0 da Alemanha em cima do Brasil, com enorme facilidade, Leandro Quezada. Eu queria me desmentir aqui, Silvério, porque há um segundo, né, eu comentava com você o seguinte: tá com cheiro de goleada, do jeito que tá indo o jogo. Agora com 2-0 fica fácil falar isso, né? Mas pior jogo do Brasil nessa Copa do Mundo. Aliás, o Brasil jogando mal em Copas do Mundo assim eu só vi em 1990, meu caro Flávio Zaidan. Exatamente. E olha que nem foi no jogo que o Brasil foi eliminado, né, Silvério? Foi antes. E de fato, e é um time de qualidades medianas, né? Nada mais que isso. Principalmente hoje, com a formação de hoje, né? E que depende muito exatamente do anime. Qual o Brasil? Não, já estava na mão do, perfeito, do Mané. Esse Mané não é fácil. Então o Brasil depende muito exatamente por essa qualidade média, mediana, né? Perdão pela redundância, mas é que na média um time de qualidade mediana. O Brasil depende muito exatamente do anímico, da vontade, do ambiente, da disposição, do vamos lá. E agora ele não pode se contentar só com isso, só com o ambiente favorável, com a raça. Precisa jogar bola, e só a Alemanha está jogando. E vem lá, ajeitou, bateu para Miller, passou, bateu, é gol! É gol da Alemanha! Kroos, camisa 18! Com enorme facilidade, lançando na linha de fundo, Marcelo estava passeando na Lagoa da Pampulha aqui pertinho, ele cruzou na ponta do gol, a bola passou por todo mundo, passou até pelo ataque da Alemanha, sobrou para Kroos, ele chegou na meia esquerda, pegou de perna esquerda e botou forte no canto direito do Júlio César. 24 minutos, etapa primeira de jogo. Kroos, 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 camisa 18. É isso aí. Alemanha 3, Brasil 0. Pesada. A seleção está conseguindo jogar menos do que Portugal na estreia da Copa do Mundo, né? Todo mundo sabe o que aconteceu, Alemanha e Portugal. Sabe a impressão que dá, Silvério? É que os jogadores não estão jogando. E vem de novo o Kroos, tocou na boca do gol, bateu, é gol! Uma falha incrível na arrancada de Kroos, ele tocou no lado esquerdo do campo. A bola foi devolvida para ele, a defesa brasileira estava inteiramente vencida. Kroos pegou tranquilo e botou no canto esquerdo de Júlio César. Na marca de 25 minutos do primeiro tempo. A Alemanha 4, Brasil 0, Leandro Quezada. Uma das mais vergonhosas participações de um time brasileiro na história da Copa. Perder para a Alemanha, ok, mas desse jeito... Uma vergonha, uma vergonha. Tô envergonhado hoje de ser um jornalista brasileiro que acompanha a seleção brasileira em uma Copa do Mundo. Uma vergonha. Eu nunca imaginei que isso fosse possível. E atenção, torcedor, confira conosco o placar do futebol. Rede verde amarela aqui na Copa Mineirão, 26:30, primeiro tempo. É isso aí, um gol de Miller, um gol de Klose, dois gols de Kroos, Alemanha 4, Brasil 0. Caprigotti. Oi, Silvério, Neymar foi flagrado hoje caminhando no quintal da casa dele no Guarujá. Ele estaria no banco de reservas da seleção brasileira em uma eventual final no Maracanã no próximo domingo. Acho que não vai dar, não é, Silvério? Não, não vai estar. Ô, a Copa do Mundo é aqui! Ô, Sérgio, agora me permita um comentário e depois eu quero ouvir você e o Zaidan a esse mesmo respeito. Eu comentei com o Quezada isso, não sei se ontem ou hoje, que eu achei um dos maiores disparates da história do futebol o comportamento da crônica esportiva brasileira depois da conclusão de Neymar. Dizendo que, e o Luiz Felipe participou disso também,
dizendo que era bom que o Neymar não ia jogar, porque o Brasil podia provar que ele não era o único jogador que tinha, e isso podia motivar o time. E a Crônica Esportiva embarcou nessa de uma forma, sinceramente, eu não sou de criticar companheiros, não tenho essa pretensão, até porque não é um companheiro, é uma classe inteira. Eu ouvi muito esses dias que a Crônica Esportiva Brasileira disse que sem Neymar o Brasil ia jogar por ele. Como é que joga por ele se ele não está em campo? E eu achei essa aberração, uma aberração do futebol, literalmente. E aí está no campo um time medíocre que não tem nem dignidade para ter Neymar como companheiro. Sérgio Zaitar. Bom, Silvério, com relação ao Neymar, é evidente, mas é evidente que o Brasil perderia. Você perde seu melhor jogador e vai melhorar? Não vai melhorar, né? Agora, no último jogo, o Neymar praticamente não jogou, jogou muito mal mesmo, né? Foi não sei se estava machucado, mesmo antes da lesão, né? Claro, né? Depois da lesão ele saiu. Mas o fato é que a seleção brasileira, ao ver que o Neymar não estava, né, na sua melhor forma, conseguiu jogar um pouco melhor. Olha lá. E bem que tira, dominou, tocou na área, recebeu, bateu, é gol! Gol da Alemanha! É de que tira, camisa número 6, na marca de 29 minutos, etapa primeira do jogo. Eu vou falar o placar e você vai ouvir, e não é mentira. Alemanha 5, Brasil 0. Exata. A maior derrota da seleção brasileira em uma Copa do Mundo. A mais vexatória também. E a mais vergonhosa. E a mais vergonhosa. Realmente, Silvério, nunca tinha visto isso na minha vida. E vem aqui o time da Alemanha, bola tocada para Alan, dominou, rolou, bola batida, é gol! Schürrle, camisa 9, o Miller também estava no lance. A bola foi tocada pelo lado direito do campo, Alan dominou, botou na boca do gol. Chegaram os dois atacantes, o Schürrle pegou de primeira, até a câmera se atrapalhou com mais um gol. E botou, eu estava certinho com o Schürrle, aí mostraram o Miller. Eu falei, mas será que eu errei? É mais fácil eu errar do que a câmera. Mas agora quem errou foi a câmera. O gol é mesmo de Schürrle, camisa número 9 da Alemanha, aos 24 do segundo tempo, 6-0, Leandro Quezada. Alemão não gosta muito de fazer piadinha, é um povo sério, né? Mas certamente nas redes sociais alemãs, alguém vai dizer o seguinte: o máximo que o Brasil conseguiu chegar perto do Hexa, que é o 6, né, que é o sexto título, é esse 6 aí que a Alemanha está colocando em cima da gente. E vem de novo o time da Alemanha, bola batida, gol, e que golaço! Schürrle, camisa 9. Ele dominou pelo lado esquerdo, penetrou na área, meio sem ângulo. Pegou de perna esquerda, bola cruzada no ângulo. A bola bateu no travessão e morreu no fundo do Brasil. Aos 33 do segundo tempo, Schürrle faz mais um. O sétimo da Alemanha, Leandro Quezada. E agora a torcida brasileira aplaude a Alemanha. Vamos ouvir os aplausos para a seleção da Alemanha. Deixa eu perguntar. E vem o time do Brasil com Oscar, dominou, fintou, limpou, bateu, é gol! É gol de Oscar. 7-1. Leandro Quezada. Mais um gol do Oscar na Copa, né? 7-1.